Ih, quem te viu, quem te vê. Chega aí não, na moral. É o quê? Rapaz. Tá vindo pra pagar. Rapaz, na moral. Ah, você tá lindo, elegante, velho. Ah. Opa aí, galera. Aí, gostei. Aí, a beca sim. Do homem. É. Rapaz. Aí. É, é. Olha pra onde assim, desculpa, pega o cara. Aí você. Aí você já tá entrando já de outro lado, já não gostei. Ô, velho, desculpa. Pra onde eu vou, não lhe interessa aí. Sim, não precisa me agredir assim com palavras. Eu não tô lhe agredindo, não estou dizendo. Eu só fui perguntar. E eu tô lhe respondendo. E eu tô lhe respondendo. Tudo bem. Ah. Gostei do seu look. Pronto. Você tá elegante. Quem dera você sempre ficasse assim, ao invés de ficar descamisado, todo jogado. Eu vou descamisar porque eu quero. Pronto, roupa, tudo roupa. Bem, mas você tem que entender. Que existe outras formas de ficar bonito e você fica um cara elegante assim, dessa forma assim, um rapaz. Rapaz, aí. Oh. É sim. Como o nome dessa roupa aí, não? Pô, você não sabe o nome dessa roupa, não, velho? Essa camisa aí. Você não sabe, nome. Você é baiano. Sim, meu amigo, eu achei assim. Meu amigo, o nome aqui é Bata. Bata. Bata não, viu, velho? Bata não. Pensando que cachaça é água, não, do canal. Misericórdia.